seleção. Vamos agora torcer para a nossa Jade. Nota bem boa da Melanie. Fez uma boa apresentação. Vamos agora torcer para a nossa Jade Barbosa arrasar. Jade Barbosa! Espetacular o time Brasil na França! André Ferreira aqui, apresentação fantástica de Jade Barbosa! Eu tô até emocionado aqui, de verdade. Que apresentação maravilhosa da Jade, um dos melhores solos que eu já vi ela fazer nos últimos tempos. Aos 32 anos, apresentando uma ginástica de altíssimo nível, tanto em termos de dificuldade como em execução. Realmente está de parabéns a brasileira. Orgulho, inspiração, arrasou demais.